Final round. Fight. Droga! Morri! Ah, meu Deus do céu, o negócio quicou, cara! Como assim? You win. Quando ela tá no V-Trig, a parada. Dá dois hits, né? Dá dois hits e o de baixo fica. Puta merda. It's go time. Que eu posso te dizer? Okay, come on. Nekali, strong souls. Desk work just round one. Fight. Fala. Não, mano, era só soltar o normal, cara. Final round. Fight.
Ai. Como é que os caras bons podem jogar de um jeito que a gente joga tão diferente, né? Round 1. Impressionante. Fight! Pessoal, joga bem, joga que nem gente. A gente faz uma coisa errada, acaba fudendo. Pô, eu acho que eu não tô nesse dojo, não, Jujutsu, não. Começa a vencer vocês. Tá merda esse cara, velho. Round 2. Puta que pariu, tem que aguentar mais uma luta. Vai. Parece que eu perdi aqui, vou demorar mais pra você. Não, vou fazer um favor pra vocês dois, vou destruir vocês rapidinho. Round 1. Só de um. Vai conseguir. E ainda assim. Ah, meu Deus do céu, cara. Believe it or not, I'm pretty busy. Dá pra ver que isso tem matar, você sabe? You would last a day in prison. Tá garantido. Só no final da outra luta eu já carregou o nível inteiro. Cara, eu não consigo dar tech, velho. Porra! Cara, nesse jogo não existe tech, não.
Esse jogo é só na cagada, né? Olha isso, cara! Ah, vai se fuder, cara! Isso é uma das coisas que mais me deixa puto nesse jogo. Mas não é um. Cadê meu shuriken? Que porra! Tipo, eu falo isso sempre, cara. Você sabe que a pessoa vai agarrar, você agarra junto e não dá técnica. É um negócio fechado. Não é questão de, tipo, reação, é questão de cagada mesmo. Tem que coincidir os dois, tá no mesmo frame, né? Não, cara, 70% das vezes que o Nauta vai pular em cima de você, ele vai te agarrar. Ah, bot, vai deixar? Precisa adivinhar muito, cara. 70, 85. É que nem o Ademir, eu sei que 100% das vezes que eu pular, que eu correr pra cima do Ademir, ele vai soltar um especial. Lucia, Lucia. Já sei baitar ele, assim. Chegar e dar uma... Dash pra frente e dá uma defendida assim pra ele poder se proteger. Agora eu quero assistir essa. Bem tranquilo, bot, bem tranquilo. Agora eu quero ver. Duas coisas chatas. Round 1. Bem tranquilo. Pode, só da direita. O cara só colocou um solo Guilty Gear nessa. Você tá jogando do Blaze Blue. É o Blaze Blue? Não, mas... não, tem misturado, mas eu acho que essa é do Blaze Blue. Se divertir, acaba se estressando. Que isso, cara? Ah, Sass, que tá acontecendo, Sass? Ué, vai saber, o bot tem... Você acertou a porra do soco nele, um soco fraco nele. E continuou com o dano. Aquele dia você tava fazendo um combo de 18 hits no ADM. É o Paladin. Você vai ter medo, né? Vou fazer agora. Acabou. Round 1. Fight! Vem tranquilo. Só precisava de um coach. Eu acho que é melhor tomar voadora do que defender e tomar agarrão depois, cara.
Final round. Fight. Inacreditável, cara. O cara jogou três bolas pro chão. You win. Justo na hora que eu pulei, joguei a bola pro alto. Bem, vazei. Próxima vez eu pego só o Bison. Que fudeu. It's go time. Só me fudi hoje nesse jogo. Não cheguei nenhum. Let's do this. Oi. Alô. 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 Ele não faz novos. Experience the wild, the hard way. Não, é a caverna é onde eu tô aqui. Eu cheguei na fase dos gêmeozinhos. Eu não tinha jogado com eles ainda. Saber qual o segredo macabro dos gêmeos. É um joguinho de plataforma puzzle que vai revelando a historinha de cada um. Eu acho que esses gêmeos mataram todo mundo na casa. Foi o cachorro. Mas a casa é deles, então foi eles que cometeram o negócio. Fight.
Round one. Fight! Narrador, sei lá, da onde que ele sai. Ah, fala sério, cara. Eu vou indo. Boa noite, até amanhã. Falou, Deus.
Let's do this. Já foi? You win. Nada na fingir que foi, então não fala isso. Não, ela não é. Ela não é. Tá fácil. Win.
Essa lista é só jogo de luta? Tá falando assim. Nossa, a música é de que jogo? Tá bem que eu não tô ouvindo. Parece música de... Parece Nier, mas... Claro que não era, porque é... Mas claro que não é, porque não é, não é luta. Dream of Destiny. Abrir o vídeo aqui, legal que o cara não coloca o tempo das músicas. É de jogo de luta, isso aí é aquelas músicas antigas ali. Na verdade deve ser do Pier Bestick. Se tem esse farol. Round 1. Fight! It's go time!
Adivinhou que ia pôr na tela dela. Foi chute mesmo. Round 1. Fight! Ai, ai, ai. Shuriken foi pro saco. Parece que... You lose. Yeah!
final round. Fight! Carregar o mais rápido que eu win. Round 1. Fight! Eu defendi, gente. You win. Porra, tá guardando ali o especialzinho. Of honor.
present. Let me gale. Acabou, bugou de novo. O cenário da tela branca. Putz, você não colocou as telas do avião, né, mano? Foi. Meu Deus. Tá bugado? Não, eu odeio as telas. Round 1. Fight! Cara, eu odeio todas as forças. Cara, é um bom. Você tá em luta em cima de uma porra de um avião, cara. Dá uma vertigem isso aí. Fora que é uma face esse prédio. Fazer isso, eu fui só o Trigger. Final round. Só no Retrigo. You win. Round 1. Fight. Ah.
conflict. Round two. Sabe muito o que fazer ali depois. You win. Oh.
Valeu! Obrigado, Street Fighter. You lose. Round one. Fight.
Round one. Fight. Hadouken! Hadouken! Taya! Final round. E para esse jogo do Kojima tem round 1 fight. Yeah.
win. Round one. Fight. Deixa pra trás ali, ela precisa agarrar. Cara, o problema é que eu tô apertando. Vou agarrar. Round 2. Daigo para jogar. Soco. You lose. The wild, the hard way. Sa, iku wa yo. Round one. Fight. Yeah.
Final round. Fight. Chega, valeu. Fazer aqui até 6 da manhã aí que eu sei. É o
usa trigger. Fazer um modo arcade aqui rapidinho pra ganhar o título novo. Não, no Street Fighter. Ou tem modo arcade aí?